Fala galera, eu sou Carlito Neto do canal O Historiador e hoje eu tô aqui para falar sobre a hipocrisia desses canais de direita, né? Como Nando Moura, Mamãe Falei e MBL. Por quê? O Mamãe Falei foi condenado a pagar uma indenização de cerca de 110 mil reais ao Marcelo Freixo e a alegação dele, do Nando Moura e de outros canais aí, por exemplo, é que ele está sendo censurado. E na verdade não é censura, e inclusive se for censura, eles estão promovendo a mesma coisa. Porque o Nando Moura promove assédio jurídico com frequência. E é sobre isso que a gente vai falar aqui agora. Bom galera, antes de começar esse vídeo, eu queria pedir para que vocês já deixassem o like no começo do vídeo, porque se deixar lá para o final... Você esquece? Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações porque aqui a gente tem vídeo todos os dias. E se você gosta do meu trabalho e quer me ver produzindo cada vez mais conteúdo, aqui na descrição desse vídeo tem um link do nosso apoia e as contas que vocês podem estar colaborando para ajudar a manter o canal. Pois bem, meu povo, muitos de vocês pediram para eu falar sobre a condenação do Mamãe Falei, do Arthur Duval, no processo que o Freixo moveu contra ele e ele vai ter de pagar uma indenização de cerca de 110 mil reais. O Mamãe Falei diz que vai recorrer, mas que está muito preocupado, que acha que não vai dar certo, porque a sentença foi isso, foi aquilo, e que no processo compararam ele a um nazista, e que isso, e que aquilo, e que citou até Shakespeare no processo, e que ele acha que não vai conseguir reverter essa decisão, mas ele vai recorrer. Segundo ele, essa é uma decisão do Freixo e da esquerda, para censurá-lo. E aí, ele ressaltou que no processo o próprio juiz ressaltou o caráter do Freixo, que é um político respeitado, com uma carreira política limpa, que não sei o que. Enfim, falou um monte de coisa. Primeiro, que eu acho engraçado dois pontos. Eu vou falar sobre a questão dos processos, mas sabe o que eu acho engraçado? Eu não vi quando a polícia descobriu, por exemplo, uma ameaça contra Freixo, né? Para matar Freixo, na verdade, um plano para matá-lo. Eu não vi esses canais ficando chocados com isso. Eu não vi. Eles podem ter postado em outra rede social, mas aqui no YouTube eu não vi. Não vi nada assim, meu Deus, querem matar o freixo? Como é que pode? Não pode acontecer isso. Não vi. A mesma coisa aconteceu com a Marielle. Inclusive o próprio Arthur Duval. Apoiou o compartilhamento de uma fake news feita pelo MBL Foi lá no pano inclusive, questionado, se não me engano, pela SAMI até na época Ele foi alegou que, não, mas quem compartilhou a fake news foi a, a uma promotora O MBL só repostou Sim, mas o MBL não trabalha com notícias e informações? Por que, que ele não checou a fonte daquilo? Já viu o título lá, né? Marielle envolvida com bandido Compartilha, compartilha Por quê? Porque é do pessoal, se é do pessoal é todo bandido eu não vi vocês fazendo vídeo chocados. E aí o Nando Moura vai e faz um vídeo dizendo que no Brasil é uma vergonha, que a justiça só beneficia um lado, que isso, que aquele outro. Ele citou o processo dele com o João Willis por exemplo, quando ele tentou associar pelo menos foi isso que o João willis alegou no processo que ele tentou associar a imagem do João Willis com a pedofilia. Né? O Nando Moura apaga vários vídeos que ele fala bobagem, inclusive o próprio vídeo do STF, que ele sugeriu que o STF fosse fechado tá apagada, não sei se ele voltou ao ar. Eu tô até procurando com pessoas que tenho, porque eu vou fazer um vídeo em breve sobre isso também. E outra coisa que eu queria falar aqui também. Eu já vou mandar uma mensagem pro Daniel Consciência assim que eu terminar esse vídeo, porque ele vai fazer a análise do processo e da decisão do juiz. Ele vai analisar, ele é da área do direito, ele vai poder analisar isso muito melhor do que eu. Eu não vou ler o processo para vocês aqui, porque o meu foco aqui nesse vídeo não é especificamente a condenação, mas sim a alegação do Nando Moura, do Arthur Duval e de outras pessoas aí que estão alegando que o Marcelo Freixo quer censurado, que a esquerda quer censurado. Bom, pra quem não sabe, há tá, algum tempo atrás, o Nando Moura entrou com uma ação contra o Henri Bugalho, por exemplo, com aquele vídeo que a gente mostrou que a gente tinha recebido uma denúncia onde a mulher dele supostamente. Tinha sido acusada de ser estelionatária, né? Onde ela supostamente seria uma estelionatária. A gente leu a denúncia, viu que a denúncia tinha sido arquivada, foi aquele escarcel todo, ele entrou na justiça pedindo que o vídeo fosse retirado do ar. Em momento nenhum do vídeo do Henry, nem do vídeo que eu fiz também falando sobre isso, a gente disse que a mulher do Nando Moura era estelionatária. O que a gente falou é que ela passou por um processo e a denúncia foi arquivada. A gente até ressaltou lá a decisão do juiz, né? Os motivos porque ele tinha arquivado o processo, mas enfim. Ele foi, entrou na justiça né, com a liminar para o vídeo do Henri Bugalho sair do ar. O vídeo não tinha nada demais, não tinha ofensa à mulher do Nando, não tinha ataque à mulher do Nando, nada disso. Pouco tempo depois, fiz um vídeo mostrando que o Nando Moura não sabia o que estava falando sobre o nazismo de esquerda. Inclusive, eu vou deixar na descrição desse vídeo aqui, o vídeo que eu falo sobre esse conteúdo do nazismo de esquerda, que eu mostro que o Nando Moura mentiu, que o nazismo não é de esquerda. Pouco tempo depois, ele começou a dizer que ia processar, que ia processar, que ia processar todo mundo. Inclusive, fez um vídeo há pouco tempo atrás, dizendo que processou não sei quantas pessoas, acho que 20 pessoas, alguns meses atrás. Desde o começo do ano, faz postagem na aba comunidade dele, e diz que vai processar um bando de vagabundo, e já disse que ia me processar na aba comunidade. Já mandou o Bolsonaro também processar todo mundo que fala mal dele. Então, aí, isso não é censurar não, Nando Moura? Você fala em vídeos, inclusive, que se você fosse o Bolsonaro, processava todo mundo. Tem vários vídeos aí no canal que ele fala isso. Se eu fosse o presidente, eu processava todo mundo, porque eu vou processar. Então, isso, por exemplo, não é censura, não, porque você xinga o Henri Bugalho de vagabundo, vigarista, imputou uma acusação a mim, o Henri Bugalho, que a gente tinha divulgado dados da mãe do Caio Coppola, dados da família do Carlo Coppola, sendo que eu não, não divulguei nada sobre a família do Carlo Coppola. Nada sobre a família do Carlo Coppola. Como eu já disse aqui em vídeo, nem sei o nome da mãe do Carlo Coppola. E você foi e disse que o Caio Coppola iria me processar. Me processar por quê? Por eu dizer que ele é desonesto intelectualmente? Por eu dizer que os argumentos dele não têm base? Que ele põe para fora apenas a opinião política, baseada no espectro político que ele tá e não no que as evidências comprovam? Ou no que as evidências mostram? É isso que você quer me processar? Ou você vai me processar também porque eu mostrei para você que o nazismo não é de esquerda? Aí você vai, comenta tudo isso aí, que é um absurdo. Falou também que a prisão do Danilo Gentili é um absurdo, é uma maneira de censurar. Mas olha o que aconteceu aqui, você fez uma denúncia, né, lá no, no Ministério Público, segundo você mesmo postou na sua boa comunidade, o promotor Lucílio de de Júnior, do Paraná, viu o seu vídeo e fez uma denúncia. Olha que, que interessante, o promotor assistiu o vídeo do Nando Moura, mas não pode abrir uma acusação contra o Gregório do Vivier. Então o promotor achou que aquilo ali era ofensivo e mandou pro Sérgio Moro. Olha, isso aqui é ofensivo com o senhor. O senhor, se o senhor quiser processar, o senhor processa, mas eu acho que é ofensivo. Por que, que o Ministério Público parou lá para ver o Gregório do Vivier ofendendo o Sérgio Moro, mas não para para ver, por exemplo, que esse senhor, ensinando Nando Moura, fala contra diversas pessoas, contra mulheres, por exemplo, contra políticos, contra o próprio STF, ele categoricamente falou que o STF deveria ser destituído. Cadê onde? É que estão esses promotores lá de fazer essas denúncias? Vamos ler aqui o que o Nando Moura, né, conseguiu. Ele que tá questionando a prisão do Danilo Gentili e tá questionando a indenização que o Freixo ganhou alegando que isso é censura, ele fez a denúncia, né, no promotor Lucílio de Helde de Júnior. E olha o que aconteceu aqui. Eu vou ler aqui a reportagem que você não vem na tela. O promotor Lucílio de Helde de Júnior do Paraná Enviou um ofício a Sérgio Moro comunicando o suposto crime de injúria por parte do humorista Gregório do Vivier contra Jair Bolsonaro e o próprio ministro da Justiça. Então, peraí, o Nando Moura tinha dito há um tempo atrás que não se pode então falar de político no Brasil? É isso que querem fazer? Por isso que o Danilo Gentili vai ser condenado? É um absurdo isso? É censura? Então, peraí, a denúncia do Lucílio de réu de Júnior pedindo que o Jair Bolsonaro e o Sérgio Moro processo o Gregório do Vivier é uma censura? Já que Bolsonaro e o ministro Sérgio Moro são figuras políticas? Aí tá aqui embaixo. Num ato em Curitiba que marcou o um ano da prisão do Lula, o comediante disse que o Moro é um juiz eco, um merda, fala fino com a milícia e com os Estados Unidos e que não merece nenhuma, um órgão genital masculino no ânus. Eu vou repetir perfeitamente como tá aqui. Porque isso poderia ser bom. Como não tem competência para processar do Vivier, Lucila enviou um ofício para Moro com o link de um vídeo do ato com as falas. Caberia ao próprio Moro processar o ator, se quiser, por injúria, no entendimento do promotor. A forma como o ofensor se manifestou foi muito incisiva em relação à autoridade, que é exemplo para todos nós no país. Confesso que fiquei indignado com essa situação, me sentindo no dever, não apenas cívico, como funcional, de dar conhecimento ao ministro. Cabe a ele tomar as providências que julgar pertinentes, disse isso ao site antagonista. E aí vocês podem consultar aqui, eu vou deixar o link na descrição, mas o Nando Moura abriu uma denúncia contra o Gregório do Vivier e agora cabe ao Sérgio Moro, e Jair Bolsonaro processá-lo ou não. E aí, Nando Moura, isso é censura? Outra mentira levantada pelo Nando Moura e pelo próprio Arthur Duval é que o Danilo Gentili também perdeu o processo com o Marcelo Freixo por somente. Tá aqui, ó. Por somente dizer que ele era um merda. E na verdade o Danilo Gentili não falou só isso. O Marcelo Freixo ganhou 20 mil reais de indenização do Danilo Gentili pelo seguinte: em rede social ele chamou o Marcelo Freixo de merda, farsa, e mencionou que ele tinha uma relação com os Black Blocs, que promoveu aquela quebra-quebra, aquela confusão toda, lá nas manifestações que tinham no Rio de Janeiro, e São Paulo e outros lugares do Brasil. A mesma coisa aconteceu com o Arthur Duval, né? que foi para as ruas insinuar que o Pessoal e o Freixo faziam coisas que não faziam, pelo menos não da maneira que o Arthur Duval divulgou lá, distorcendo as informações. O que eu acho que deve acontecer é que se o Arthur Duval levantou falsas informações, ofendeu o Marcelo Freixo, tem que ser processado tem que ser condenado. Tem tanta coisa que eu tenho vontade de falar que às vezes quando eu falo sobre o Nando Moura e não falo para não ser processado, porque ele critica todo mundo, mas no dia que eu chamar ele das coisas que ele chama o Henry, por exemplo, no outro dia eu tô processado. Ele já me ameaçou várias vezes, ameaçou o Claison, disse que até o Caio que ele virou porta-voz do Caio Coppola, né? O Caio Coppola vai processar todo mundo, processar todo mundo. Você falar o que você falou, por exemplo, daquela moça negra, inclusive inventar o afro é liberdade de expressão. Você mandar as mulheres calarem a boca, as vadias, ensinar apenas como é que vai transar pela primeira vez, gritar, isso pode, é liberdade de expressão. Mas a gente manifestar nossa opinião de forma técnica na maioria das vezes, respeitosa, inclusive, é óbvio que tem alguns que a gente precisa ser mais incisivo, às vezes acaba sendo até um pouco grosseiro, mas não ao nível de vocês. Então a gente não está sendo censurado. Suas ameaças de processos assédio jurídicos contra mim, contra o Henry, contra o Clayson, não são censuras. Você não quer impedir que a gente fale a verdade sobre você. Verdade que você não sabe, por exemplo, que fala. Não entende de política, não entende de nazismo, não entende de história. Então eu queria que você deixasse a sua opinião aqui embaixo. E aí? É censura ou ele está sendo processado porque falou bobagem e imputou responsabilidades ao Freixo que não seria do Freixo? E outra coisa, se o que está acontecendo, com a mãe falei, é censura, o que o Nando Moura tenta promover com a gente é o quê? É mal entendido? É medo? Pensa aí. Se você gostou desse vídeo, já sabe o que faz. Comenta, curte, compartilha, se inscreva no canal. E lembre-se, cabeça vazia é oficina para Bolsonaro. Fica assistindo os vídeos porque eu já fui.